E aí, pessoal, beleza? Estamos de volta para mais um vídeo? Por quê? PagSeguro, hein? Dessa vez vamos falar sobre as indicações, né? O quanto você pode ganhar através da sua indicação da PagSeguro, hein? Vamos lá? Retro Games é na Red Games. Compra, vende, conserta jogos e muito mais. Links na descrição do vídeo. Eletrônicos LF, eletrônicos em geral. O que você procura, você acha aqui. Link na descrição do vídeo. Começando desde já, vou deixar aqui na descrição do vídeo o link da minha indicação, beleza? Então eu não se mereço isso. Vamos saber quanto eu vou ganhar e quanto você que é indicado também vai ganhar. Vamos lá, deixa eu abrir aqui o aplicativo. PagSeguro. Já com o aplicativo aberto, indique e ganhe. Vamos lá. Cincão. Indique a PagSeguro. Ganhe até R$ 60 e seu amigo até R$ 48. Ao indicar a maquininha PagSeguro. Vamos lá, saiba mais. Compartilhe seu link. Você e seu amigo ganham um valor por maquininha adquirida. Receberá o bônus em 8 dias na sua conta PagBank, após a entrega da maquininha. Bônus por maquininha. Eu não sei. Se a pessoa que você indicou, ela adquirir a moderninha Smart, ela vai ganhar R$ 48. E você que indicou vai ganhar 60. Uhul! Se ela optar pela moderninha X, ela vai ganhar R$ 10 e você vai ganhar 60. Se ela optar pela maquininha moderninha Pro 2, ela vai ganhar R$ 10 e você vai ganhar 55. Mas eu não tava lembrado disso, não. Moderninha Plus, o indicado vai ganhar R$ 10 e você vai ganhar 55. Minizinha Chip 2, o indicado vai ganhar R$ 12. E você 55. E a minizinha simples, né? Você vai ganhar R$ 20 e a pessoa indicada vai ganhar 18. Cincão. É isso aí, pessoal. Vou deixar até o link aqui. Vamos lá, indicar. Aqui. É isso aí, pessoal. Indicando e ganhando, né? Tanto a pessoa que foi indicada e até você ganha uma graninha na PagSeguro. Envie. Lembrando, tá na descrição do vídeo a minha indicação. Se você gostou do vídeo, dá joinha, compartilha e se inscreva no canal, hein? É nóis, Alan. Fui!